Beleza, beleza. Aqui na loja Compra Aqui Pega Leve, em frente ao posto de saúde Leão 13, em Lages, você tem a promoção, ó, R$40. Quando o namorado tá longe de você, você faz isso aqui, ó, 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 ó. Legal? O namorado chegou perto, você volta a ficar comportado. E agora, aluno namorados, quer deixar a mulher numa sensação maneira? Olha aqui, esse aqui não tem, ó. Esse aqui ela veste e não vai sacanear você. É aqui na loja Compra Aqui Pega Leva, só R$40. Olha, um monte de variedades aqui na loja Compra Aqui Pega Leva. Vem pra cá, vem!